você atacar. E eu vim procurar isso aqui e já tava aqui. Essas mesas são boas, vai ficar as digitais tudinho, você acredita? Pronto, aqui é o universo dela, olha. Venha brindar com café, nossa, venha, jovem porra, senhora. Cafezinho. Eita porra, olha. Diga. Acabou. Tem que tomar melhor. Pior que tem não, né, Paulo? E o pior que a gente era assim mesmo com 16 anos, né? Era uma xícara de café na porta de casa, né? Era uma xícara de café, era outro tempo. Nada mudou, só o cenário. E ela é tão esquisita, porque ela vai ficar olhando pra uma tela que não é uma tela. É uma tela que fica paralisada e só roda o disquinho ali. Entendeu? Ela fica assistindo o disquinho rodar. Meu Deus, como é que pode minha melhor amiga ser tão mais velha que eu? Tão mais velha não, são 4 anos só de diferença. 4 anos é muito tempo, querido, tá doido? Por que é tanto tempo assim? Você devia me agradecer por eu ser jovem e andar com você. Desde. Desde o adolescente eu já andava com você sendo coroa. Olha. Eu nunca tive esse preconceito, porque tem jovens que não gostam, não. Na verdade, quem me envelheceu mesmo foi você, amigo. Não, não envelheceu você não. Você já era assim desde de pequeno. Também. Não, eu sempre fui extrovertido, sempre fui brincalhão. Não sei que brincadeira era essa, não. Eu não era o mais divertido do grupo, não. Sempre fui o mais divertido do grupo. Nunca fui o mais divertido. Passado. O mais divertido? Não, Paulo. Da galera que fazia todo mundo rir. Não, fazia assim, o mais extrovertido da galera era o Juninho, assim. Fiz. Fazia todo mundo rir. E eu era, qual era o meu papel na turma, então? Você era o mais escolado. Era o mais assim, era o mais pra frente, então. E só? Era o mais ligado nas coisas, né? Quando surgia na internet, no formato, essas coisas. Que deve ser informado. E a mais humilde também, né? Ah? Passado. Passado. Ai, meu Deus. Ô, Thaís e T. Thaís e T, chega uma hora dessa na casa das pessoas. Hein, Thaís Teixeira? Que bermudão é esse, hein, da dona Tânia, querida? Nem me encostei na porta ali. Tudo aqui agora tem um sensor. Tudo é um alarme. Tudo apita. Tudo... Deus me livre. Nossa, vamos tomar um café. Eu sou um café. Eu não vim de Fortaleza pra tomar café na casa do rei no Instagram. Ah, viu? Só tá gostando desse café. Tá delícia. Não, Marta. Não. Pelo amor, e todo dia ele mostrando. É Pedro, não sei o quê. É Nutella, não sei o quê. É um... Tudo bem enfeitado, né? E aí, tem uma DR no instante, viu? Fala, ele tá no tempo de guerra, é? Tá servindo ao exército, é? Lucas, muito macho, né? Lucas é assim, com o povo da rua é uma festa. O Lucas é assim, com o povo da rua é uma festa. Com os de casa... Aí é... Dizer o que com isso? Que nem de carinho. Ai, assim. Comecei não, viu? Ele ama da carinho, mas odeia ter recebido carinho. Ele tá cara daquele povo que serve o exército, né? Thaís, um problemão aqui, Thaís, hoje, viu? Porque o gato não aceita que ele não é organizado com limpeza. Lucas é organizado com limpeza, não. Thaís. Mas eu sou nojento. Nojento como? Assim. Eu sou bagunceiro, mas nojento eu não sou, sou limpo. Desculpa, gente. Thaís, ele morou na sua casa, desabafe. Não, ele é muito desorganizado, perde tudo. Lucas perdeu, gente, lá em casa, a identidade. É que o pessoal perde a identidade 5 minutos antes de fugir. O passaporte. Ele mobilizou todo mundo. Enquanto a mulher tirou o passaporte dele, ele não sossegou. E Carlinhos já com as outras provas, porque ele é assim, né? Em 5 minutos ele resolve uma viagem, já tem algum dia desse. Eu disse, amigo, vamos para o céu. Eu disse, vamos, quando eu liguei a passagem, 25 mil. Eu disse, não vou, não. Eu disse, não, não vou, mas por que você não vai? Amigo, 25 mil reais? E a pessoa que não pode, tudo bem, eu sou bagunceiro. E a pessoa que não pode perder uma calcinha, que faz a casa todinha, a família toda chama a calcinha dela,
Até hoje ela é assim. Mas não, é diferente, é você aponta os dedos para as pessoas. A Thaís é igual a mamãe, ela já começa a dizer que o povo roubou. Ela disse que alguém roubou dele. Faz barraco. Eu tô louco, tá tendo as coisas, eu suei, tá com pode ser o que for. E outra acumulativa, viu? Se for uma tampa de calcinha, eu fico louco. É o que, Léo? Eu fico louco. Se for no caso da calcinha, às vezes a calcinha é rasgada já, a calcinha velha. É, é. Eu faço questão. Amiga, eu faço questão. Por favor. Oxi. Carro de palha, amiga. Ele fuma um parreirinho dele, mulher. Menino. É uma senhora jovem. Sete. Eu tô. Uma palha, sabe? Sabe, Madalena sabe que ele baitou, ele falou. Ele era frei. Paulo era frei. Gente, pra aqueles seguidores novos, Paulo era frei. Paulo era frei. Aí, uma água. Não tem café, mas tem água. Como é que pode? Agora, quando ele foi lá em casa, eu chamei a chefe. Thaís, sim, você chegou meia-noite em ponto. Se você for na geladeira ali, tem um monte de coisa. Não, tem. Foram 22 horas. Amanhã, ó, pois amanhã tem um barco pra. Amanhã tem um barco pra vocês andarem, delícia. Ela terá só tem salgado do frio. Brócolis? Vocês aceitam um brócolis? Mas quando bota uma coisa na cabeça, é, né? É. Mas também quando ele desandar essa dieta, ele vai ser. Obrigado pelo apoio. Ele não oferece um amor, né? Eu não conheço. Mas enquanto ele não chegar no shape que ele quer, né? Aí como ela tá, menina. Tá maravilhosa. Essa ela tá tão alternativa, não tá, Paulo? Tá maravilhosa, tá agradabilíssima, merece. Agradabilíssima. Agradabilíssima. Ela gastou, né? Gastou o vocabulário. É aluna de Dona Tânia, né? É aquela coisa bem gramática, né? Linguística, linguística. Lucas tá trabalhando no tiro de guerra, gente, agora, né? Ele tá servindo o exército, meu menino, 18 anos. Amiga, meu projeto, eu tô só... Botando o dedado do sargento. Oxe. Eu trouxe uma muda pra você plantar junto com o Léo. Olha, muda de que? De uma gaseira? É sério, amiga, eu trouxe umas plantas, vou dar pro Paulo, pro pretinho. Pra um quem? Pretinho. Olha, garota. Paulinho Paia. Você já viu seus seguidores pra onde a gente vai ter essa? Não disse, meu pau, Paripiranga. Paripiranga, tem mais de 15 mil pessoas. Tô sabendo. 15 mil pessoas. Mas tu sabe por que. Deixa eu te dizer, eu disse a todo mundo que tu ia. Eu falei, Carlinhos. O primeiro nome que eu digo, Carlinhos? Claro que vai. Tá tudo certo. E Lucas vai também. A sapatão brocou, viu? É, e a sapatão também diz em todo canto que Carlinhos vai. É, brocou mesmo, viu? Ela só não ia levar a Simone porque já tinha gente demais. Olha, a Simone mesmo disse? Ela disse que só mas não vai levar a Simone porque já tinha muita gente, que tava investindo. A festa dela tá muito linda. Ela faz, né, amigo, pela cidade dela. Faz, essa iniciativa gosta. De Maiara foi ótima. Não tava bandeirando pra mim. Foi ótimo demais, tá louco. Mas é como é? Dinheiro ou é comida alimento? Não. Ela quer ser nada pra frente. Eu tô dizendo, não sei. É alimento, é? A pessoa pega o ingresso. Ela vai pagar todo o evento. Hã? Mas é que ela vai tirar do bolso dela. Joguinho, eu tô dizendo assim, então exato. Ela mesmo se bancou o evento. Bancou. Ela bancou mesmo. Tem onda, hein? Tem onda. Acho que ela comprou um sapato pra tudo de 40 mil reais da Louis Vuitton. Queria comprar o Olímpico, disse, amiga, não compre não, porque ele não vai usar. Aí ela pegou e entrou na Louis Vuitton, ela não comprou nada pra ela, mas ela comprou o tênis dele, que ele tava querendo tênis, ela comprou o tênis. É. Ele... Assistir isso daí. Eu não quero. E as gatinhas vão dormir onde? As gatinhas vão dormir onde? As gatinhas vão dormir na outra casa, né? Outra casa. Vai levar... O que temos pra hoje pra jantar? Hoje tem pizza e guaraná. Pode me servir.